dia normal de trabalho. Cedo da manhã, a éguada é conduzida para outro campo, quando de repente uma das éguas cai, deixando a cavaleira que está próxima perplexa. Imediatamente, um dos funcionários que conduz a manada corre para ajudar. Tenta levantar a cabeça para que a égua se erga. Eu que estava acompanhando as filmagens de longe também procuro ajudar. Mais um reforço e nada. Nesta tentativa parece que vai, mas ela desequilibra e tomba para o outro lado. Nos afastamos então e alguns minutos depois, ela se ergue sozinha. Meio cambaleante, apressa o passo em direção ao grupo. Episódios como este que nós vimos há pouco são bastante frequentes em animais que sofrem de MEP, mieloencefalite protozoária equina. Vamos ouvir atentamente o que diz o veterinário Leandro Ribas. O que é a MEP, a mieloencefalite protozoária equina? Ela é uma doença neurológica, tá? Causada pelo sarcocisto de neurona, que é um protozoário, tá? Que acaba infectando o cavalo de uma forma acidental. Então nós chamamos o cavalo de um hospedeiro acidental, porque ele não tem nada a ver na história do ciclo do protozoário, né? Ele acaba se alimentando, né, de alimentos, de pasto, da própria ração, né, contaminadas com urinas do gambá, que é o hospedeiro definitivo desse protozoário. Fazemos aqui um parêntese para um esclarecimento. A maioria de nós já ouviu falar em gambá. E o que vem à mente? Um animal listrado, de branco, que libera um odor forte através de sua urina. Porém, essa criatura não é o gambá, mas sim um animal conhecido no Rio Grande do Sul como zurrilho. O gambá verdadeiro é este aqui, marsupial, que possui o marsúpio, aquela bolsa como o canguru em que ficam os filhotes. E é da família de Delpidae, diferente do zurrilho. Uma coisa que eu vou deixar claro também, que a gente ouve falar muito, que acho que é legal a gente deixar aqui bem dito, né, bem específico, que a MEP, a mieloencefalite protozoária equina, essa doença que o gambá acaba transmitindo para o cavalo de forma acidental, ela não é infecto-contagiosa. O cavalo não passa, tá, para os outros equinos, tá? Ele é um... Nem para os seus descendentes. Não tem uma origem, um fator hereditário disso, né? Uma das grandes dificuldades para tratar a MEP é o diagnóstico precoce. Muitas vezes, no início, os sintomas são leves e podem ser confundidos, inclusive, com sinais de velhice. Juliano, criador em Novo Hamburgo, perdeu dengosa das três estâncias a égua que mais gostava por causa da doença. Como adquiriu dengosa já com 22 anos e muito magra, achava que a claudicação poderia ser uma lacuna deixada pelo mau estado. Mas o tempo foi passando e dengosa cada vez mais mostrava um enrijecimento do posterior. Foi chamado então um veterinário, administrada a medicação por um mês. Mas a égua não resistiu. O que acontece? Que a gente pode dar uma dica para o pessoal de campo. Aqueles cavalos que começam a ter alguns desgastes nos cascos, tá? Especialmente de cascos posteriores, né? De membros posteriores. Então está gastando pinça, que não é o normal, né? Começa a ter alguma atrofia muscular, seja de musculatura glútea, seja de musculatura da face, né? Isso são indicativos de que já há, digamos aí, uma parasitose. Esse protozoário já está causando lesões no equino. Então, isso é o primeiro estágio da doença. Depois, começa a manifestar, sim, a bambeira, que o pessoal localiza, evidencia isso facilmente, né? Então, como eu te disse, a bambeira tem várias causas, a principal é essa. O que é importante disso é se fazer o diagnóstico diferencial para as causas de bambeira, porque nós temos também outras causas infecciosas, que a gente chama, como o herpes vírus equino, que também vai levar um grau de bambeira, né? Outras encefalites que também vão levar a bambeira em coordenação. Então, o importante disso é se fazer um diagnóstico diferencial. Para a MEP, né, que é essa causada pelo protozoário, essa doença causada pelo protozoário, é necessário que um colega faça a coleta tanto de sangue quanto do líquido cefalorraquidiano, que é um fluido que você tem aí cerebral e
espinhal, né? O colega faz essa coleta, manda para um laboratório credenciado e lá se faz o diagnóstico definitivo da doença e se inicia um tratamento, né, específico. Tá? É uma doença que tem um tratamento à base de coccidiostáticos, como diclazuril, panazuril, tá? Que tem uma eficácia interessante, digamos, uma boa eficácia quando se começa um tratamento precoce. Então, por isso que é importante identificar os primeiros sinais da doença, se iniciar um tratamento precoce, é um tratamento prolongado, tá? No mínimo 28 dias, dependendo da droga, até 60 dias, né? Associado a outros tratamentos, como antioxidantes, vitamina E, selênio, né? Ácido fólico, anti-inflamatórios, se for necessários. No entanto, o veterinário alerta que, assim como a MEP, existem outras doenças que podem provocar bambeira, como a mielopatia estenóica cervical, o herpes vírus e as encefalites. Entender também um pouco da idade desse animal. Nós estávamos conversando antes, né, em relação a algumas doenças do desenvolvimento. Então nós temos uma estenose cervical, que também vai levar uma sintomatologia muito parecida com a MEP, tá? Mas que, trabalhando na idade do animal, a gente faz uma diferença clínica, né, da possível causa.